Ela monta no cavalo, corre no canteiro, é rainha do vaqueiro, do vaqueiro ela também. É rainha do vaqueiro também. É rainha do vaqueiro também.
cerveja tá aqui, ó. É louco, mano. Olha o negócio aí, rapaz. Olha o pilar, olha o pilar. Olha o pilar, caralho. Vou bater de frente. O cara chegou ali, bateu a caixa de isopor, virou toda a cerveja dele. Nossa. Acabou com a festa. Vai estar na onde a foto depois? Na internet. Eu vou pra lá. Falou, Marcos? Tudo bom. Não consegui.
Uma camisa amarela que eu vou pegar agora.
Olha aqui, Fabião!
Coloca no meu aí. Tá vazio, tá vazio. Vai em cima, Lu. Esse aqui tá bem 27. Você tem que pegar. Quer trocar? Amarrada já. Só tá cabulando em mim, não cabe em mim. Pô, a água tá esquentando! A água tá esquentando! Cala a boca, maluco! A água tá esquentando! Tá mijando, né? Ah, já esfriou ali. Ô, Salsicha, caiu um caminhão de vento perto da Cebobão ali, dá pra você passar no fundo. Você também, vai dar ponta. Tombou. Caminhão de gilete, caminhão. Não é 3 quartos, não, é tudo. Bora, galera! Ali. Sai ali, ó. Ó, o vídeo bom mesmo, eu tô mandando aqui. 4 minutos. Pega ali. Mas estão saindo ali. Olha essa boquinha, né?
Dias pensando, ela nada de me atender. Outra boca foi desencanando, coração vai de mal de não.